Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado André Silva. Em primeiro lugar, gostaria de dizer o seguinte: os Estatutos Profissionais da Cultura será aprovado num Conselho de Ministros temático sobre a cultura que terá lugar no próximo dia 22 de Abril. Em segundo lugar, como é óbvio, as medidas que anunciamos são as medidas que permitem executar o Orçamento de Estado, porque além de mais não podemos adotar medidas que não estejam previstas no Orçamento de Estado, porque nós estamos limitados pela autorização que a Assembleia da República faz da despesa que podemos realizar e, portanto, é isso que naturalmente fazemos. E é precisamente para combater a burocracia e as diferentes especificidades de cada um dos trabalhadores da cultura que temos um conjunto de apoios específicos para os trabalhadores da cultura, cumuláveis, aliás, com os apoios que existem para os trabalhadores independentes, porque temos em conta que a especificidade deste setor não lhe permite reconduzir inteiramente às situações tipificadas nos apoios concedidos no âmbito da Segurança Social para os trabalhadores independentes. E com a condescendência do Sr. Presidente, uma última resposta que há pouco não tive a oportunidade de dar ao Sr. Deputado, que é para dizer o seguinte: a grande razão para que não se pode colocar Beja, não faz o menor sentido colocar Beja nesta avaliação, é a seguinte: o aeroporto mais longe de um centro urbano que existe está a 66 km. Lisboa está de Beja à distância de 129 km. E isto é intransponível e, portanto, não faz sentido pôr esse aeroporto na equação. Muito obrigado.